Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, neste momento para comentar o resultado da Klabin, a operação de papel e celulose bem diversificada, tá? especialmente em embalagens, a gente tem a continuidade da melhoria de um resultado pressionado que veio no terceiro trimestre de 2023. Tá? A tese segue alinhada especialmente com o ramp-up, o aumento da produção da MP28, tá? a segunda máquina da Poma 2, e o início aí da operação do projeto Figueira, que trata de uma máquina de papel, uma máquina, uma planta lá de papelão papel do lado. Tá? Além disso, a implementação do projeto KET é mais um ponto ali que foi comentado com abertura de cada parte ali no quarto trimestre de três o vídeo passado que está aqui na descrição desse vídeo, como todos, como todas as análises, né? Sempre tem ali o histórico na descrição do vídeo. A gente começa com a abertura da estrutura acionária, como sempre, para dar uma ideia de como é que está é, posicionado ali os acionistas, tá? só para quem quiser pausar. Preço do ativo, levemente acima, desde a última análise, ainda vejo como extremamente descontado, especialmente com a finalização do projeto Puma 2. Tá, ali com custo ainda, algum custo residual sobrando, mas basicamente finalizado, e é o início da operação do projeto Figueira. e Além disso, investimentos mais recentes, certo? KETs e por aí vai a gente tem uma cacetada de projetinho. Para quem quiser explorar mais a evolução das teses, como dito, todos os vídeos na descrição desse vídeo aqui embaixo. Tá? Passando ao do Dilgence, a gente vê um resultado com melhoria novamente versus o trimestre anterior, tá? após a pressão maior no terceiro trimestre. De 2023. Primeiramente, a abertura por produtos. Na tela aí, onde a gente tem um aumento no trimestre da participação da celulose no EBITDA, ali, geralmente rodando mais próximo dos 30% do que dos 40%. Tá? Se não me engano, esse é o nível mais alto que eu vi de participação da celulose desde que eu comecei a avaliar a operação. Tá? O segundo quadro, com a tendência de demanda e preço esperada pelo, pela gerência ali de cada uma das áreas, tá voltada para o trimestre seguinte. Tá, de cada um dos produtos, se mostrando aí um delta positivo, barra estável. Nada muito impressionante, mas no mínimo aí, um nível esperado de estabilidade. Indo à operação financeira, a gente vê uma receita líquida com uma queda de 8% ano contra ano, versus o período no passado, uma queda de 2% versus o período anterior. Tá? O EBITDA ajustado excluindo não recorrentes, com queda de 15% versus o período no ano passado e um aumento de 2% versus o período anterior, aquela leve melhoria, ali continuidade de leve melhoria, tá a margem indo a 37% versus... 40% do mês período no passado e 36% do período anterior. Lucro líquido de 460 milhões, tá? Um aumento de uma queda de 64% versus o mesmo período no passado e um aumento de 24% versus o período anterior, tá? A gente tem a continuidade aí da dinâmica de melhoria nos custos da operação, que é bem positivo, tá todos abertos na tela para o pause para quem quiser ver. Está justamente ali com melhoria, tanto de gerais iniciativos, quanto custo caixa, e por aí vai bem, bem interessante a dinâmica. Tá, alavancagem estável com aumento, a gente tem estável não, desculpa. alavancagem com aumento, tá, a gente tem alavancagem 3,5 vezes dívida líquida sobrebítida, tanto quando eu pego em reais quanto quando eu pego em dólar. Nada que preocupe. Tá, o cronograma na sequência, com prazo médio e custo médio. A Operação com capacidade de lidar com compromissos financeiros sem grande dificuldade, não vejo isso aqui como problema. Fluxo de caixa livre ajustado em 282 milhões, tá? resiliente, mas menos positivo que o, mesmo período, passado, que o período anterior. Tá? Aqui a gente já pode usar o ajustado mesmo, dado que o restante do custo ali do, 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 da despesa, ali, do, do, do dinheiro que está saindo pelo Puma 2 é residual, a MP28 já está rodando em REMPAP e o restante ali é, é discricionário, é algo que eu posso escolher fazer ou não. Vale uma abertura aqui da dinâmica do rempap do projeto Figueira, que começou a operar. Está na tela o início das operações no prazo e on budget dentro do orçamento. Tá? A contribuição forte para a produção de papel anulado, especialmente para a racionalização da operação que deve implicar em ganho agressivo de eficiência na produção de papel anulado. Tá? Aí para o pause a gente passa para as fotos ali para dar um pouquinho mais de cor tá? do projeto. Essas fotos aqui tem na apresentação. Para quem quiser ampliar, não são da melhor qualidade, mas aí está as fotos para dar uma ideia de como foi o, o início ali das operações. Está na tela para o pause. A tese continua muito alinhada tá? e positiva, com forte evolução contratada no operacional financeiro. Isso pelos vários projetos e investimentos feitos de, máquina a, de máquinas a ativo florestal. Tá? Que a gente viu ali ativos florestais, por exemplo, dá para citar o Caeteso que está que descrito no trimestre passado. A minha posição está aqui do lado. Vejo como um ótimo investimento para longo prazo. Curto prazo da operação pressionado, nada que afete a tese de investimento. tá vinculada à sustentabilidade de embalagens, embalagem de uso, plástico de uso único versus embalagem sustentável, diversificação importante aí na carteira, por ser bem diferente de outros ativos que a gente tem. o tá? um movimento aí de desalavancagem, ganho de eficiência operacional, deve melhorar ainda mais. A operação, agora incluindo também o aumento da autossuficiência de matéria-prima e a, com o projeto Caetês né? e o projeto Figueira. aí, melhorando a parte da operação ali de pedir papelão do lado. Aí tá? dúvida? Dúvida eu estou sempre no Instagram, arroba Investir com sim, só ir lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre latindo dúvida. E vale lembrar que quem aprende a mesa Bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos nas próximas análises. aí. Valeu, galera. Beijão!